Meu nome é Fabiano Dalla Bona, sou artista plástico, professor de italiano, metido a escrever sobre cozinha e cozinhar. Eu gosto de vir no mercado municipal porque eu encontro tudo o que eu preciso e aquilo que eu não preciso para fazer as coisas, as minhas alquimias dentro da cozinha.